FDC, tá igual Coreia do Norte, né? Some seu teleguiado. Na frente do paredão, ninguém entra, ninguém sai. Esse é o alfa do Mandela, baile gostoso demais. Esse é o alfa do Mandela, baile gostoso demais. Ui, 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 ui. Ai, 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 ai. No singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Pra fora lança no singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Pra fora lança no singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Desce novinha, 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 desce novinha. Pra fora lança no singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Pra fora lança no singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Pra fora lança no singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Pra fora lança no singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Desce novinha, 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 desce novinha. Pra fora lança no singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Pra fora lança no singa da Parma, fuma maconha no 12 do singa. Esse é o GFDC, o alfa do Mandela. Alfa do Mandela.